8, 10 embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 para o 2. 10. 3. 2. Última passagem, 6 curtinhas para 15. 2, 3, 4, 5, 6. 15. 14. 1, 6, 7, 8. Aumenta. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aumenta. Mais 2.7, 8, 9,
10, vai embora, vai embora. 11, 12, aí. 13, vamos embora. 14, 15, quero mais 5, nem eu nem você. 16, vamos. 17, vamos. 18, 19, 20, por favor. Boa. Isso. Segura a volta. 3, 9, 10,